Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Essa quarta-feira, então, Grenal de Mesa com Grêmio Lanús. Adivinha onde? Na Survel Veículos. Adivinha onde também? Em Camaquã. É isso mesmo. Survel Veículos, Grenal de Mesa e, claro, Lagoa TV. Telefone tocar lá pras 3 horas da manhã, eu já sou demais. Pessoal, a partir desta quarta-feira, 9 horas e 45 minutos da noite, grande final da Copa Libertadores da América, jogo mais esperado do ano, Grêmio e Lanús, e nós estaremos pela primeira vez em Camaquã com o nosso novo parceiro da Lagoa TV, a Survel. Kevin, todos eu acho que já imaginaram uma unidade móvel da Lagoa TV, uma unidade móvel, um carro do Grenal de Mesa, e nós vamos celebrar essa parceria nessa quarta-feira no jogo mais importante do ano. Voltaire, é com muita satisfação que a gente anuncia essa parceria firmada com a Survel e que em seguida você verá pelas ruas aqui de Tapes e também de toda a região, por que não do estado, o nosso veículo, a nossa unidade móvel que vai fazer o Grenal de Mesa aí para todos os lugares, em todas as partes e também os outros programas aqui da Lagoa TV com muito mais mobilidade e essa grande parceria que é o nosso novo contrato com a Survel Veículos de Camaquã. Então quando você estiver na frente da sua casa e observar um carrão da Lagoa TV chegando para fazer a reportagem, já sabe, é a parceria com a Survel que a gente vai estar fechando, uma parceria da Lagoa TV com os programas como Grenal de Mesa, mas com todos os programas e ao vivo nessa quarta-feira, toda a nossa equipe escalada com o time titular estará em Camaquã, na Survel, fazendo programa com tapenses, camaquenses, com a Survel, Lagoa TV e Grenal de Mesa, porque aí daqui uns dias, Kevin, nós estaremos estilo Wesley Safadão, botando a nossa caranga na rua, caranga da Lagoa TV. Mas se o seu telefone tocar pelas 3 ou 4 da manhã, eu já bebi demais. Dali, Grêmio! Vamos lá, Grêmio, em busca do tricampeonato da América. Beijo, Survel, beijo, Lagoa TV.